liga os microfones, pode continuar fazendo aqui, ó. Fiz. Já fiz. Olá, Santana, liga aí. Ok? Tia, Luan Santana de verdade chegou. Tô vendo. Todo mundo terminou? Yes. Yes, posso apagar? Falar yes, não esqueçam da aula de inglês hoje, viu? Não esqueço, tô lembrando desde ontem. Que hora que é a aula de inglês? 17h15. Ó, vou anotar aqui, ó. 17h15, ou Quinze. seja, 5h15, né? No Lego 2 também tem. São 5h15 da tarde. Ok? Vamos então para a próxima. Vamos agora para número 4. Número 4. Tem aí os quadrinhos, está escrito exaltados, províncias, moderados e políticas. Vamos completar. Vamos completar aí, ó. O período regencial também foi uma época de disputas políticas. Disputas políticas. De um lado, tinha os moderados. Do lado tinha os moderados, do outro lado tinha os exaltados. Os moderados defendiam o fortalecimento do poder dos regentes de outros, os exaltados, que queriam maior poder de decisão para as províncias. Ok, Tia, deixa eu ver se eu entendi. Políticas vem antes primeiro de disputas, né? isso, políticas Mo vem disputas aí, não e depois moderados. de políticas são quatro linhas que tem aí: uma, duas, três, quatro. Para mim tá cinco. É porque essa linha aí das disputas, ela continua embaixo, entendeu?
É porque tem a... Entendeu? É porque se você não der para você escrever, você continua embaixo. Eu vou escrever embaixo para fazer sentido. Gente, fica com os microfones desligados. Vou no banheiro rapidinho, tá bom? Enquanto isso, vocês vão fazendo. Com o microfone desligado. Agora é a festa. Para seguir no Instagram, quem tiver. O Gustavo Lima, que é autógrafo. Tá gravando, tá, pessoal? É, não falei nada. Falou sim. Quem falou? Vocês falaram agora. Pessoal, o que ele falou? Quem gosta do Gustavo Lima, eu gosto. Cadê a rua? Já terminei, pessoal. Então, geografia. O Gustavo Lima tá fazendo um eco, tá? Não dá pra te ouvir, não. Eu sei. Tem esse Instagram aqui? Quem tem Instagram? Quem tá olhando o Instagram? Eu não tenho Instagram? Eu tenho. Irineu, você não sabe, neném. Oi. Oi. Tá dando um eco. Parece que você tá numa caverna. Gente, os microfones. Ah, já terminei, tia. Tô na tarefa de gramática. Já não gosto que eu falei, que eu não gosto do Gustavo Lima e divulgando meu Instagram lá. Tá bom, agora vamos desligar que a gente ainda tem geografia. Eu não gosto de nenhum cantor sertanejo. Gente, vamos desligar os microfones. Vamos fazer as 208, 209. Vamos lá, gente.
Ô, tio, já terminei faz muito tempo. Tá Tô esperando bom, todo vamos mundo. esperar agora. Calma aí. Ô, tio, quantas páginas falta? Não, essa daí é só essa. Vou passar a geografia. Qual que é a página? Vamos lá então, gente. Agora a gente vai passar para a geografia. Todo mundo fez? Ok, vamos lá. Geografia, deixa eu ver qual que é a página aqui. Peraí. Gente, alguém olhou qual que é a página aí? Ah, não, já achei aqui, peraí. 208, 209. 208, 209, geografia? Sim. Que dia que vai ser o simulado mesmo? 26. 16, né? 26, não. 16. Ô tia, eu estou comendo uma coisa muito gostosa. Fala. Bolinha de Ô tia, qual que é a morango. página? 208. Depois da tarefa de geografia, e o quê? Aí acabou. Um tio de português? Tia. Fizemos de gramática. Alguém tá vivo? Gente, é o Foi mal, tio, duzentos e oito. de português. Português é Tia, de que página gramática. é? 208. Tia, depois da Geografia, semana dá de pra fazer? tarefa, o quê? Não. Então, sei, mas depois dessa tarefa de geografia, vem o quê? Acabou. Depois acabou. Tia, você tá travando pra mim. Que tá travando um pouquinho aqui pra Eu não mim. tô te ouvindo. Catherine, você tá me escutando? Eba, finalmente! É, quer dizer, ah, não. Ok, vamos lá, 208. Eu já tô com lápis de cor. Gente, O na negócio. 208 tem um mapa do Brasil. E observa que esse mapa ele tá coloridinho. Ó, eu vou pedir. Aliás, a gente vai fazer o seguinte. O Brasil é cortado por duas linhas imaginárias. Temos o Trópico de Equador e o Trópico de Capricórnio. Essas linhas, elas não existem. Elas só para a gente imaginar, só para facilitar o estudo dos mapas.
Aí foi criada essa... Foi criada essas linhas imaginárias aí, tá bom? Então, olha só. Tem a linha do Equador. Acha no mapa a linha do Equador. Acha aí no mapa. Acho que é do Capricórnio. Encontra do Equador. Achei. Achou? Achei. Ok. Desculpa, tia, que eu tô com o marinho. Então, essas linhas passam em cima do Brasil, tá bom? Agora, lá na página 209. Página 209. Tem um mapa, não tem? Qual que é o estado onde você mora? Goiânia. Goiás. Goiás, do lado do Mato Grosso. Goiás. Ok? Ó, localiza o estado em que você vive e pinte de amarelo. A gente mora em Goiás. Você vai pegar o lápis Goiás. Amarelo e pintar Goiás de amarelo. Se você não souber, olha aqui, ó. Goiás aqui, ó. Tá bom? Eu te usei qualquer Goiás de cor. Ótimo. Eu só vejo esse quadradinho que tá no negócio. Pega o lápis amarelo, você vai pintar Goiás de A. Ô, tia, eu tenho dois lápis, que são um amarelo escuro e outro amarelo claro. Eu vou usar o amarelo claro. Tá escuro, bom. Por causa que minha mãe pediu. Então, primeira coisa, localiza o estado que você vive e pinte de amarelo. Você vai localizar Goiás. Ô, tia, você tá travando aqui pra mim. Gente, olha tanto que o Caio... Você tá travando bastante pra mim. Olha tanto que o Caio... Você fala, eu entendo. Olha aqui. Goiás é aqui, ó. Eu tô entendendo. Ela tá falando que Goiás é ali, onde ela tá apontando. Goiás é aqui. Olha só o tanto que o Caio e o Duan tão longe. Não tô entendendo nada, tia. Ela tá falando que o Caio e o Duan... Ô, tia... Tá. Eu não tô entendendo, não. Tá bom, gente. Então vamos fazer isso Bom aqui. Dia. Não, quer? Ah, não quer. Hoje eu já viajei pro lugar. Uhum. Eu já fui em Maceió. Aracaju. A gente foi passear lá em Maceió. Eu já saí do Brasil, sabia? Pronto, eu agora vamos viajar. Eu não tô te entendendo. Kathleen. Goiás de amarelo? Tia. Kathleen. É. Tia, eu não te entendi. Ô, tia, eu tô travando. Se você fala, eu não entendo. Ela tá falando pra desligar o áudio, Kathleen. Ah, bom. Ô, tia, onde é que é pra pintar Goiás de amarelo? Lá no Goiás. Qual que é o mapa? Cadê o mapa? O 209? Isso. Ah, tá. Ô, tia, também pode pintar Brasília? Não, espera aí um pouquinho. Brasília aqui, ó. Vamos pintar Goiás primeiro, espera aí. Depois a gente fala sobre Brasília, já que é no mesmo lugar aí. Tia, você pode falar de novo? Porque travou aqui. Menor. Goiás de amarelo, só. Ah, tá.
Todo mundo pintou? Então, ó, tá aqui Goiás, né? Você vai pintar de amarelo. Agora, depois de completar um mapa com o nome dos estados brasileiros e capitais de cada um deles. Agora, gente, você vai escrever todos os estados e as capitais no lugar certo. Igual tá nesse mapa aqui, ó. Por exemplo, você vai colocar Goiás, a capital, Goiânia. Aí você vai completar com todos. Por exemplo, lá no Amazonas, aqui ó, gente. Amazonas. Você vai escrever Manaus, que é a capital. Igual tá nesse mapa aqui, ó. Esse mapa. Vamos lá? Vou dar 5 minutinhos aí para vocês fazerem. Agora todo mundo com o áudio desligado, concentrando, tá? Vou dar uns minutinhos aí. Ô, tia. É, uma prima minha de segundo grau, ela mora lá em Brasília. Ah, tá bom. Pertinho da gente. Agora vamos fazer, gente. Todo mundo com o áudio desligado. Ô tia, você desligou o áudio, o seu áudio. Já sabe.
Ô, tia, eu posso escrever? Posso escrever é V de Vitória por causa que não dá espaço? Pode, pode escrever. Pode colocar só a sigla do estado. Tá bom. Ô, tia. Ô, tia. Tia. Esse tempinho agora é para vocês fazerem. Eu posso colocar só... Só... Ah, de a sigla, pô. Não, tem que colocar a sigla do lugar, gente. É que não dá espaço para colocar... Acre, é, coloca só o A e o C, que é a sigla. O tio Rio Grande do Sul é do norte? É o país de Natal? Gente, agora, antes de vocês finalizar o mapa, vamos responder a número 2, porque aí vai que acaba o link, aí vocês continuam finalizando. Então, responde aqui o número 2 junto comigo, ó. Ok, tia. Número 2. Quais são as principais linhas imaginárias que cortam o Brasil? Como que são chamadas as linhas, quem lembra? O Equador e o Capricórnio. Linha do Equador e linha do Capricórnio. Equador. Essa linha chama-se linha do Equador e a outra linha chama-se Trópico de Capricórnio. Como é nome, né? A gente vai escrever com letra maiúscula. Linha do Equador... Eu já tô, já são 14h54. Aham. 53. Aí, olha só. Preencham essa 2 primeiro
Aí vocês voltam para o mapa, tá? Preencha o número 2, depois volta para o mapa. Que aí, se não der tempo, o mapa dá para vocês continuarem sozinhos. Tanto mapa, tanto cidade que tinha uma data que é tão difícil de escrever. Meu Deus. Tia, acabei. Tudo? Eu também Sim. acabei. Tá bom. E agora? Todo mundo acabou? Não, seria só isso, né? Ainda não. Eu ainda não acabei. Gente, o link pode acabar a qualquer momento, tá?
Hoje eu completei isso tudo. Uhum, muito bem. Só não pintei. Não, não é pra pintar, não. É pra pintar só de amarelo o Goiás. Tá dando choque aí em casa? Na casa do Gustavo Lima? Papai, fala pra você, pode ter um cachorrinho. Quem? Esse aí pode ter um cachorrinho lá no Pesquipague. Quem tem? A gente. Qual cachorrinho? O da Nelson. Gustavo Lima, desligou o áudio. Ah, é verdade. Desculpa. Tia, não, acho que tá sendo tanto nada assim, Tia, na segunda vez. Pessoal, tá brotando aqui, ó, pra tantos status. Por hoje é só, tá bom? Quem não levou as avaliações lá na escola, leve, porque eu preciso corrigir, tá bom? Combinado? Beijo. Com Deus, até amanhã, se Deus quiser, tá bom? Ok. Então, beijo, beijo.